Felipe não tá aqui, então eu vou ter que me virar aqui. Mas é isso aí, todo mundo ajudou. E foi interessante, principalmente, mexer mais com R, porque, assim, para algumas coisas, como plotar, realmente é um negócio fantástico. Não tem igual, né? Aí, assim, a gente escolheu o dataset de voos. A gente queria prever voos cancelados. Acho que queria pegar um dataset que fosse bom, assim, para fazer essa análise de séries temporais. Inicialmente, a gente estava usando o nosso dataset dos trabalhos anteriores e deu problema porque, óbvio, não tinha uma variável de tempo, né? Então, só depois eu fui perceber, porque não está dando certo. Enfim. Aí é que a gente leu os dados. Aqui, deixa eu escolher aqui. E fez o gráfico de dispersão aqui, basicamente. É, tem a variável dependente, a variável independente. Eu não sabia, mas um gráfico de dispersão é só um gráfico XY, né? Interessante. Enfim. Eu tava pensando, ah, o que é e tal. Enfim. Aí a gente pegou aqui a data em relação a voos cancelados. Acho que queria prever aqui. Deixa eu me virar aqui para ver, para mostrar aqui. E aqui a gente fez a decomposição STL. A sazonalidade, a flutuações recorrentes, previsíveis em dataset. Tendência à direção a longo prazo, resíduos correspondente a possíveis de medição, eventos aleatórios. No caso, a gente quer também analisar, né? Aí, aqui, no caso, eu peguei aqui mês, ano, e fiz ajustes de data para ele reconhecer a data. E a gente teve esse resultado aqui na inicial aqui. Mas pode ver que pode ser promissor, né? Então, vamos continuar aqui para ver o que dá aqui. Vendo aqui a função de autocorrelação, aqui para identificar a necessidade de retirar a sazonalidade. No caso do anime, é que ele supõe dados estacionários, né? Então a gente vai tentar induzir estacionalidade, aqui mostrando aqui defasagem. E aqui é a parte inicial, né? Agora, aqui na diferenciação, como a gente faz para reduzir a sazonalidade, que é induzir estacionalidade na série, e o WEG, né, que é o deslocamento de valores a fim de aproximar valores passados e futuros com o objetivo de facilitar a previsão. Deixa eu ver se eu mexi uma coisa aqui. Isso aqui, basicamente. Isso aqui é a diferenciação. E aqui, é legal isso aqui. Dá para mostrar os gráficos até agora. E acho que o BigQuery tem isso de você poder escolher as colunas, linhas do seu plot que você quer fazer. E aí, no caso, eu vou mandar para o seu. Na casa, a gente não mandou ainda o trabalho, não. Mas a gente vai mandar com script, né, para rodar no R clássico. E aí, ele roda tudo direto. E aí, a gente botou um documento bonitinho, legal. Aqui é só para mostrar mesmo o nosso processo de criação da análise, né? Diferenciação simples e sazonal aqui. Deixa eu ver se tem uma coisa aqui. É basicamente isso que eu estou falando. E aqui no caso do ACF, que é a relação de a série consigo mesma em lags diferentes. Os picos são lags, né? Já o PACF, ele remove os efeitos de lags anteriores, então ele fica um pouquinho diferente. Mas assim, também é necessário, né? E assim, o P, no caso, do P, que é as variáveis que a gente vai utilizar, P é o termo da parte alta regressiva, que é o número de valores da FACP que estiverem acima do valor de confiança, será considerado o máximo que P pode atingir, que é a ordem da parte média móvel. O número de valores da FAQ que estiverem acima do seu grau de confiança e considerando o máximo que pode atingir. E D é o número de diferenciações realizadas para estacionalizar os dados. Aqui, modelo Arima. Sarima aqui. No caso, a gente está só rodando aqui, beleza? Diagnósticos aqui. Dos p-values. ACF, resíduos, basicamente a gente vê aqui.
E aqui, análise de resíduos após induzir estacionalidade. Ele aqui foi. Este aqui é o histograma e o kkplot. Aqui o teste de normalidade e o teste de box Peirce. Onde está, enfim, é isso mesmo. E aqui no caso do Salim. Beleza. Aqui histograma, deixa eu ver a arima aqui. E aqui sarinha. E o kkplot. Aqui as nossas previsões. E a gente, no caso da presente, escolheu máximo assim 10 anos depois. No caso, a gente pegou o máximo do ano e a gente precisa ver os voos cancelados, né? Porque no CSV tinha, enfim, várias opções de variáveis para prever. E aqui no caso, a linha sólida representa previsões para datas futuras. A gente pode ver que e na linha da cejada é a incerteza na previsão. A gente vê que cada vez aumenta. No caso, eu poderia ter dado um zoom aí. Pode ser algo que talvez seja justo a fazer, mas no geral a gente vê que é uma previsão de redução brusca a curto prazo de voos cancelados e a possível redução leve com o passar do tempo, mas a incerteza, claro, aumenta cada vez mais, né? Eu estava pesquisando sobre essas coisas de séries temporais. Geralmente se recomenda muito que. Não sei se é bem assim, né? Mas minha impressão foi que os dados sejam assim, de realmente longo prazo, sabe? Para ter uma previsão de bastante confiança. Então, talvez, dependendo do dataset, o resultado poderia ter sido melhor, mas no geral, foi algo esperado realmente de ser assim, bem interessante. E aqui o Salima. Mostrando aqui a previsão de voos cancelados. E é isso. Eu queria falar um pouquinho.